Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal, seu canal de informações diária. E para recebê-las, basta ser um de nossos inscritos. Você sabe quais são os benefícios de consumir todos os dias o vinagre de maçã? Sim, gente, você pode tomar uma colher todos os dias para ter todos os benefícios que eu vou aqui citar ao longo do vídeo. Bom, quem tem esse hábito pode aí tratar alguns problemas, inclusive a acne. O vinagre de maçã tem ácido acético, cítrico, lático, entre outros, que em sua composição tem uma ação antimicrobiana, que ajuda aí a remover as bactérias que acabam causando a acne. No entanto, é necessário aí ter bastante cuidado para não exagerar na quantidade. Também pode retardar o envelhecimento. Excelentes notícias para a mulherada aí que quer ficar jovem por muito mais tempo. Sim, pode impedir o aparecimento de rugas. Os polifenóis presentes no vinagre de maçã possuem propriedades antioxidantes que ajudam a combater os radicais livres, que são formados pelo envelhecimento, poluição, má alimentação, entre outros. Fazendo isso todos os dias, certamente as ruguinhas vai demorar bastante para aparecer no teu rosto. Reduz também o desenvolvimento de fungos e bactérias. Alguns estudos científicos mostram que vinagre de maçã possui propriedades antimicrobianas capazes de diminuir a proliferação de alguns micro-organismos presentes naturalmente no nosso organismo e que pode aí causar, consequentemente, algumas infecções, principalmente gastrointestinais. Pode proteger também o seu fígado. O hábito de fazer isso todos os dias pode deixar o seu fígado novinho. O vinagre de maçã é rico em ácidos como ácido lático, gálico, málico, cítrico, entre outros, que podem aí atuar diretamente no fígado e melhorar a sua atividade, além de também ajudar a diminuir o acúmulo de gordura e, consequentemente, deixar ele muito mais saudável. Pode também proteger contra doenças cardiovasculares devido às propriedades antioxidantes e propriedades anti-inflamatórias também. O vinagre de maçã é capaz de prevenir que aconteça depósitos de gordura nas paredes dos vasos e, por isso, ajuda a diminuir o risco de doenças cardiovasculares, como aterosclerose, infarto, por exemplo. Bom, você deve estar se perguntando como consumir. Você não pode consumir unicamente uma colher de vinagre de maçã. Ela tem que ser diluída na água para que você possa beber. Se você colocar apenas uma colher sem misturar na água, você pode ter aí até alguns problemas. Para fazer é simples. Em um copo com 150 ml de água, você vai colocar uma colher de sopa do vinagre de maçã, misturar e tomar todos os dias pela manhã. Essa é a forma mais segura e eficaz de obter aí todas as propriedades. Gostou do vídeo? Compartilha e se inscreve no canal.